muito feliz de estar aqui mais uma vez, nessa cidade abençoada. A última vez que nós estivemos aqui foi sensacional. O trio parado foi bem bacana mesmo. Festa dos pescadores, um abraço a todos os pescadores, todos os familiares. Gente, vamos fazer um show lindo para vocês. Eu quero um show de muita paz, muita agitação, muito pulo, muito grito, mas de muita paz, beleza? A gente não aceita violência em nosso show. Quem é da paz, bota as suas mãos pra cima aí. Dá um grito forte! É assim que a gente gosta! Olha só! É de City ou não é? Quando eu perguntar, joga as duas mãos pra cima e responde forte. É, beleza? Filma isso aí, hein? É de City ou não é? É de City ou não é? É de City ou não é? Santa Luzia, sai do chão! Yeah.
Arbe...